vocês, meiadas, como é que vocês estão? Hoje andámos novamente aqui num RX-8 do nosso amigo Ricardo e vocês vão perguntar assim, novamente, mas nunca vi o carro, pois não, mas eu já vi, já conduzi e estou a conduzir outra vez. Porquê? Primeira vez que se filmou foi em 1900 e troca o passo, foi mesmo no princípio do canal, o cartão de memória do PIF e fiquei sem nada. Depois, combinámos outra vez, mas eu, como tenho andado assim meio marado da voz, marcou-se, não podia vir filmar porque não havia voz. Pronto, e marcou-se. Hoje estamos num dia espetacular, num sítio espetacular, para vos dar então a conhecer aqui este carro. Que é um RX-8. Numa cor que eu acho espetacular, porque acho que esta cor sobressai mais as linhas do carro. Eu acho que, por exemplo, em preto ia ficar fixe, não estou a dizer que não, só que eu acho que esta cor acho que dá mais a entender ou transmite mais as linhas do carro, que este carro tem umas linhas, pá, há malta que vai gostar. Isto, eu acho que este carro é daquele tipo de carros que ou se gosta ou se detesta. É verdade. Porque ele tem umas linhas esquisitas. Começando pela traseira, depois a traseira, começando pela traseira e a ponto para a frente. Começando pela frente assim um bocado comprida, depois a traseira um bocado assim para o curto, arredondado. Pá, isto é carro mesmo lá dos homens em bico. É japonês. Eles em relação a isto não falham. O que é que isto tem de mais? Isto não tem nada de mais. É um carro totalmente diferente daquele que estamos habituados, porque a única coisa que eu vejo aqui de diferente é as jantes. Exatamente. Porque o resto ele é assim de origem. Está todo de stock, completamente. Isto é um motor Nankel. Como é que eu vos hei de explicar para quem não sabe? Mas vocês sabem perfeitamente o que é um motor Nankel. Mas o motor Nankel é um motor. Não trabalha com pistões. Não é aquele dito motor normal que trabalha com 3, 4 pistões, 5, 6, blá blá blá. Ele trabalha com rotores. Exatamente. Que é. Basicamente do género, porque ele funciona na mesma por um motor de explosão e essas coisas todas, mas é um rotor. Eu vou procurar tentar encontrar um videozito para vocês terem ideia. Ele é considerado, ele é aqui na Europa, ainda é considerado um 1300? 1300 de libreto, para toda a gente é 1300 menos para as finanças. Menos para as finanças? Menos para as finanças. Porque ele nesta altura já... Já paga um selo de 2600, pago ainda este mês passado, paguei 260€. Mas ele na toda a Europa ainda é considerado 1300? Ou sim, em é considerado. Países? Não, é sempre considerado 1300. Mesmo lá mesmo, no... Sim, exatamente. Mesmo sabendo que ele equivale ao dobro. Ele equivale a 2600. Porque ele saca 231 cavalos e 214 binário. E ele atinge essa potência às 8500, porque ele faz rotação para caraças. Exatamente. Ele até às 5500 tem cerca de 162 cavalos. A partir das 5500, isto funciona tipo um VTEC e entra o resto da cavalagem e do binário do carro. Aí é que vai aos 231 e fica com os 214 de binário. Ele é um carro de tração traseira. Eu acho que aqui em Portugal não foi um carro muito vendido ou muito procurado. Eu acho que não, até porque nem se vê assim muitos. Raramente se vê alguma sim, coisa. Sim, eu conheço este e conheço o outro, mas o outro é preto e raramente o vejo. Não conheço a pessoa, mas já o vi algumas vezes. O que é que eu posso falar deste carro? Este carro tem um barulho de motor um bocadinho esquisito, ou não é esquisito. Há quem goste e há quem deteste. E eu particularmente gosto. Outra coisa que eu gosto deste carro é a posição de condução é brutal. Brutal. Isto é considerado um 2+2, porque ele tem dois exatamente. Lugares atrás, mas é para anões. Para anões ou criança, exatamente. Isto é só para dizer que tem 4 lugares, porque os bancos atrás são espetaculares, como vocês puderam, mas eu mostro agora, e são divididos. À frente é espetacular. A posição de condução é espetacular. A caixa é fenomenal. É uma caixa curtinha, muito precisa. Pá, o carro é espetacular. Depois, cá dentro, pá, os acabamentos deste carro é um carro fixe, meu. É um carro simples. Torna-se um carro muito simples. Tem muita
panelidade, porque só tem as coisas eficazes. E depois há um conceito que eu não sei se nos outros RX trazem, mas neste é: qualquer coisinha tem um símbolo do rotor. Exato. Por exemplo, nos bancos, meu, em qualquer parte do carro, eles transmitem este símbolo, ou está focado neste símbolo, que eu acho que é um pormenor que passa despercebido, mas que é uma cena brutal. O que é que podemos falar mais? Epá, isto não é assim muito assim, isto é um carro fenomenal, meu. Fenomenal. Eu já o conduzi antes e adorei, e hoje, pá, é um carro que se torna viciante. Ele, o peso dele nem é muito, não é assim muito grande, porque ele acho que pesa para aí 1300 kg. 1300, exatamente. Portanto, é um carro que peso-potência está bastante equilibrado. Ah, e atenção que esta versão é NA, porque se fosse o RX-7, há a versão também turbo. Esta versão turbo, não. Não. Este aqui, o motor dele é um 13B. O RW, e no RX-7 é um 13B na mesma, mas o MSP, que já vem com turbo. Todos os RX-7s, se não estou em erro, vem turbo. Alguns até, não sei se serão todos, vêm com dois, um para baixas e um para altas. Então é o chamado biturbo. Exatamente. Há pessoas que optam por fazer um swap deste motor para um do RX-7, e com umas coisinhas facilmente vão buscar 500 cavalos nele. Outras pessoas fazem swaps porque não gostam do motor e gostam do carro, metem motores Supras, LS1s, LS2s, para manter a mesma o carro, vivo, entre aspas, mas alteram o motor. Opa, eu não tenho nada contra, mas eu acho que estão a tirar a única coisa diferente no carro. Acho. Eu também acho. Nada contra. Quando também há pessoas que fazem builds desse carro com acrescentam outros rotores. Exatamente. Ficam, mantendo até atmosférico, mas exatamente, fica com exatamente. Um belo, excelente. Parece aqueles motores aqueles motores antigos das Fórmula 1s. Exatamente. Que fazem aquele perro espetacular. Tem o 20B, que é 3 rotores, e o 26B, 4 rotores. Um 4 rotores pode bem chegar a, conheço projetos assim, com 1200 cavalos atmosférico. Atmosférico, com 1200 cavalos. Isso quantos rotores deve ter? Pai, um, tem 4. Tem 4 rotores. Isto tá, agora vamos curtir aqui uma serra, porque eu acho que este carro é fenomenal para este tipo de situação. E eu queria te fazer uma pergunta antes de começar aqui a desfrutar do carro. O que é que te fez levar a comprar este carro? Desde novo, o meu primeiro carro, foi o Mazda 6, foi comprado novo. Teve com os meus pais, e o dia em que fomos buscar lá o carro foi em 2004, foi quando lançaram estes carros. Tinha lá um, foi um carro que sempre marcou, e sempre foi um objetivo meu ter um carro destes, também por ter uma coisa diferente do habitual, um carro com motor diferente. E o carro, para mim, eu acho o carro lindo. Eu sei que há certas pessoas que podem não achar isso, e muitas pessoas não gostam, não é do carro, mas do próprio motor. A maior parte das pessoas falam da fiabilidade do motor, que não dura muito, que tem sempre problemas. É verdade, num certo sentido, mas também vai um bocado da cabeça das pessoas, de quem os tem. Muitas pessoas também falam disso, mas é por coisas que lê e que ouve, e não porque já tiveram um. Por experiência própria. Exatamente. É que, se eu me falando de português correto, é emprenhar para os ouvidos. Exatamente. É verdade que este carro não é um carro que provavelmente não aguente 500 mil. Provavelmente não. Mas conheço algumas pessoas com este carro, completamente de stock, sem fazer reconstrução nenhuma. O carro já com 200 mil, 250 mil. Tem que ter certas atenções no carro. Este carro, não sei se toda a gente sabe, é um carro que usa o óleo para lubrificar os rotores e as câmaras. O próprio óleo que se mete no motor tem uma bomba, uma OMP, que lubrifica, usa o óleo do motor para lubrificar os rotores. Muitas pessoas não sabem que óleo é que há de meter, metem óleo para lá à sorte, um óleo que dê, e ele tem que ter no mínimo uma propriedade específica, que é queimar sem deixar resíduos. Porque ao haver a combustão, aquilo vai ser, a combustão vai ser feita junto com a gasolina, o óleo. E
então, se não for óleo com essas especificações, vai acabar por ganhar um certo cascão nos rotores e nas câmaras, e acaba até por perder compressão, falta de combustão, vai obstruir as velas, não havendo combustão, o carro começa a falhar e aí leva a danificar câmaras, rotores, e por causa disso é que as pessoas falam que falha muito, falha muito. Há pessoas que têm carros que tiveram que fazer reconstrução aos 30 mil. E às vezes é por burrice nossa. Também, exatamente. Há pessoas que metem óleo, dá para 20 mil, dá para 20 mil. Não, este óleo no máximo de 7.500 ou 10 mil quilómetros tem que ser mudado. Há outras pessoas que fazem premix na gasolina, de óleo a dois tempos, que é para ajudar a lubrificar, e sabem que o óleo a dois tempos queima-se, ainda já resíduos nenhums. Outras pessoas optam por trocar a bomba, a ligação da bomba, em vez de buscar o óleo ao motor, vai buscar um óleo, um depósito só de óleo a dois tempos, em vez de usar aquele óleo, entre aspas, sujo, não é? São coisas que às vezes é pouco. São coisas que... Eu não fazia a mínima ideia. Exatamente. E que é uma cena brutal. Há muitas pessoas que não sabem, exato. E acabam por danificar o motor. Eu não tenho nada disso. Nunca precisei. O carro está normal, como podes ver, o carro puxa tu, bem. Tu utilizas o carro para uso diário? Não, não. É só aquele carro de estimação. Exato. Isto é um carro só para andar ao fim de semana. Eu na altura comprei para um carro, entre aspas, para desenrascar. O meu Mazda 6 chegou a uma altura que passava muito tempo no mecânico, e eu andava dependendo de pessoas por causa do carro, para ir para o trabalho, então optei por comprar um outro carro. E ao menos juntei as duas coisas e comprei um carro para andar ao fim de semana, para desfrutar um bocado, exatamente, e também para desenrascar caso acontecesse alguma coisa. Pá, eu acho o carro brutal. Tem uma caixa de 6 e eu estou aqui a saborear aquilo que tu estás a dizer, porque é mesmo bom isso, porque são coisas que eu desconheci por completo. E estamos a fazer duas mil, e o carro nem se luça, nem... E excelente. Só que agora este carro é muita rotação lá em cima, não é? Exatamente, este carro é um carro rev happy, porque se não usarem o carro até ao corte, à headline, vai danificar também o motor, porque não vai haver combustão suficiente para limpar aquele óleo que lá está a lubrificar, e acaba por ganhar na mesma cascão, vai ter óleo em excesso, vai acabar por originar a mesma coisa. O mais comum nesses carros é a falta de combustão. É a falta de combustão que vai originar a outras coisas. O que é que eu posso dizer? Desfrutar. Exatamente. Eu acho que o carro para curvas é impecável. O carro é um carro equilibrado, não foge. Porque eu quando experimentei a primeira vez, foi uma coisa assim muito rápida, porque nem era este carro que se ia filmar, era outro teu colega, mas também, depois vieram exatamente os dois, e acabei por filmar os dois assim um bocadinho rápido, e não acabei por não ficar com nenhum. E não foi em serra. Portanto, hoje estamos no sítio certo e vamos agora desfrutar um pouco do carro. Tudo isso.
é sempre rotação lá em cima, não? Sim, pode fazer a serra em segunda e terceira, sempre. Porque a quarta não vale a pena meter. Posso por aqui? Eu desde que tenho o carro, só levei duas vezes à oficina. Uma delas foi porque o antigo dono telefonou-me a dizer que a Mazda tinha mandado um e-mail para levar lá o carro por causa de um airbag com defeito. Eu levei lá o carro e para fazer a campanha era para verificar se o airbag estava, era mesmo da série que tinha defeitos. Por acaso era, e o senhor da Mazda, que ele foi a M. Coutinho de Paredes. Agora já não existe o concessionário Mazda lá, só na Ariosa, mais perto. Ele lá disse que tinha uma ou outras campanhas que o carro não tinha feito. O carro levou depósito de gasolina novo, porque havia uma fuga que foi um depósito que teve um defeito, e deram fé porque houve alguns que se incendiaram por causa disso. Levou depósito, chapa térmica no depósito, levou velas e levou uma reprogramação à centralina. Foi tudo feito na Mazda? Tudo na Mazda, tudo por conta da Mazda. Não paguei nada. Apenas paguei as duas belas de baixo, porque as de cima é que tinham defeito, e as belas têm que ser mudadas aos 60 mil, os primeiros, depois de 15 em 15 mil é preciso mudar belas. Se forem à Mazda, eu acho que as belas, opa, conseguem arranjar lá fora por muito mais, um preço mais acessível e genuínas, porque se forem à Mazda, gastam quase 500 euros em 4 belas. Em 4 belas? Exatamente. 4 belas gastam facilmente 500 euros. Isto gasta umas belas específicas, não é? Exato, leva duas maiores e duas mais pequenas. Conseguem arranjar isso no eBay, por exemplo, 250, mais ou menos. Já compram um bom quinto de belas. Então são as belas que metem, têm que ser sempre genuínas, porque lá está, pode haver maior combustão, pode haver maior combustão do que é necessário e pode, digamos, queimar o óleo todo antes que lubrifique. Há muitas pessoas que metem qualquer belas, quaisquer bobines, quaisquer cabos, não pode ser. Tem que ser específicos. Há algumas aftermarket que também são boas. Têm um kit de bobines da AEM. Também são boas. As que eu tenho no carro, para já, são as originais. A única coisa que mudaram foi as belas. O carro não tem problemas de combustão. Não falha ao puxar, como vocês vão dar fé quando começarem a puxar e o carro chega aos 4.000, volta para as 3.500 e depois é que volta a subir outra vez. O que é que eu ia dizer mais? Isso não é posse, qualquer coisa que tenhas tem que ser feito na Mazda? Relativamente. Opa, qualquer quando é relativamente ao motor, se for coisas que vocês possam mandar vir de lá de fora, é uma questão de se informarem e verem realmente se é bom ou não. Dá um grupo, que é lá que eu tiro as informações, é um grupo inglês, a maior parte do pessoal tem RX-8, tem lá cerca de 500 mil membros com RX-8. Aquilo lá tem pessoal que tem a fazer rebuilds, a fazer modificações ao motor, e lá eles aconselham de tudo. Normalmente, quando é relativamente à combustão, genuínas, senão vai dar ruína com o motor, e é muito pessoal que tenta ir ao barato, e acaba por dar cabo do motor, fica-lhe mais caro. Um kit de rebuild para isto, só os bedantes, essas coisas todas, são 1.400 euros, mais mão de obra, fora os rotores, que são cerca de 600 euros cada um. Opa, isto é mesmo para quem gosta. Para já o carro foi a única coisa que levou, foi isso. E fora isso, foi calços, foi as coisas básicas. As coisas básicas. Fora isso, não levei mais à marca. Foi lá só para fazer um check-up. A única coisa que faltava era os tais calços que eu te falei na altura, e a partir daí até o dia de hoje o óleo que eu uso, há pessoas que podem perguntar e não saber, o óleo apropriado para isto é Dextelia 530, é um óleo ELF,
mas também agora, opa, tem o Castrol e o Shell, também são relativamente bons. São igualmente bons. Eu já usei Castrol, neste momento estou a usar Shell, não tenho problemas nenhuns, o carro anda bem, lubrifica bem, queima bem. Vocês convém sempre, de duas em duas viagens que façam, três em três viagens, verificar o óleo, porque ele, ao consumir óleo, não pode faltar, nem pode haver em demasia, nem em escassez. Oficinas para isto, eu não conheço pessoalmente, já ouvi falar bem. Tem a Wise Power, Wiser, esqueci o nome. Wise Power Portex, se me engano. Wise Power Tech. Ou Wise Power, não interessa. Wise, pronto, tem o Wise Power Tech e eu não os conheço, mas já ouvi falar bem deles, muito bem deles. Eles estão lá aqui a fazer uma rebuild de um RX-7, tem lá desde Supras, GTRs, têm R33, R34, o gajo percebe mesmo. Eles são de cá? São de cá, Zona Centro, Zona Norte. Tens, eles têm páginas? Tem página de Facebook, é. Eu peço, então, há problema. Eu deixo nas descrições. E mesmo qualquer coisa que vocês precisem, eu peço a ele também para deixar o meu Instagram e Facebook, se precisarem de alguma coisa, algumas dúvidas. Opa, nas descrições eu vou deixar essa oficina e vou deixar o teu Instagram para a malta, se quiser tirar algumas dúvidas. Exatamente. Às vezes nisto. Qualquer coisa que vocês precisem que eu possa ajudar, é só estejam à vontade. A serra pode ir sempre segunda, terceira. E o corte é às 9.400 metros, 9.300 à vontade. À vontade. Tem uma força lá em cima, meu. É lá por volta das 8.000, esquece. Forte lá em cima. Ele ganha um pulmão do caralho, meu. Esta caixa é dura, moço, mas é precisa mesmo abrir. Olha para ele. Esquece. Caramba, muito. Falta-lhe uma admissão. Falta-lhe uma admissãozinha. Para ele respirar melhor. O pessoal usa mais é AEM, filtro cónico. Ainda há pessoal que mete kit de ignição. Olha, bem para graças. Trava. Eu meti calços com mais ferrodo, são os calços pretos. Isso gasta mais, mas quanto mais quente está, mais trava. Estou a gostar mesmo. Esquece, quando vem a pomba lá em cima, fica com o poder. E ele atrás, ele dança um bocadinho. Sem controle, esquece. Mas é, já estou a sentir isso dos dragões. Ele trava muito. A única coisa, opá, é. Fiquei tudo preto. Discos e jantes e caralho. Agora as jantes estão assim. As jantes não são as da praxe. Essas não são as 11, são as 21. Facilmente o endireitas, porque ele tu foge, apontas mas endireitas e bem. É, e tu apontas a frente e ele vai lá, meu. Que cena brutal. Foge, senhor. Atenção que há um kit de ignição BHR que leva os carros às 12.000, aguenta com 12.000.
É melhor do que ir à autostrada, diz lá. Diz? É melhor do que fazê-lo na autostrada. Oh, foda-se, eu não tenho nada a ver, meu. E os rotescas também, normal. Epá, o carro é mesmo brutal, o carro é mesmo brutal. Oh. Ainda bem que viemos para aqui, porque o que a gente fez ali na autostrada não tem nada a ver, nem se... Por isso é que não gostaste do carro, André. Exatamente, exatamente. Ah, antes me esqueça, malta. Antes que me despeça. Eu, a primeira vez que eu conduzi, não gostei muito do carro. Sou sincero. Era um carro que eu achava que não era divertido, porque andamos na autoestrada e não é. E não é. Exato, isto não é um carro que anda muito. Isto é fixe. E eu agora gostei do carro, mas na primeira vez não gostei muito do carro. Um abraço, fiquem bem, espero que tenham gostado.